Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMNTV e clique também no botão de notificação. Tribunal Distrital de Ili halo restituição posterai provisório ba requerente Sebastião da Silva. Rai é que colhe ne beato construir edifício fom quartel geral Polícia Nacional Timor-Leste e a quinta né, Tribunal Distrital de Ili halo una restituição posse provisório ba Rai 9 Sebastião da Silva, baseado ba decisão tribunal e a processo providência cautelar e a Loron Lima Fulangne, onde decide restituir fale posse ba requerente. Razão fundamento tribunal onde restitui posse rai ba requerente, tamba requerente e documento comprovativo rainian, certificado registro do Ministério da Justiça na Direção Nacional Terras Propriedades, no Hela Cleorona e Harainem. Advogado Rei de Barai, Zilu da Silva Hateten, restituição posse provisória ne realiza tamba Rei de Barai, recomendada nain Barai, halo requerimento ba tribunal, quando a providência cautelar para restituição posse provisório. O Rin Loron realização quando a providência cautelar para restituição posse provisório. Nebema que ia dia 23 de julho e tahatama tinha um requerimento para providência cautelar para restituição posse provisório. Nebema que ia tan julgamento ia dia 5, não ia dia 6 e ta tribunal decreta restituição posse, ou ininia data realização a do restituir posse, que for fila fale posse vai requerente. A restituição posse provisória e elementos todos que é importante e tabela que se vai tribunal. Primeiro, é manebema que saia nessa requerente, nia tem que ir a posse vai rai nebema que ir a litígio. E a segundo, maka é halo esbulho. Esbulho não deixa hadau, que se ninia posse e a terceiro uma com violência. Violência é hareca, tá aqui a moço com uma máquina pesada, se irá mais halo destrói essa sancira e halar. Então, elementos tolo nebe, mas que se requerente apresenta bem a tribunal, provado o e tribunal considera ainda né, onde hoje halo realização bem a providência cautelar para restituição posse provisória. Né? Requerente Sebastião da Silva agradece no contente o advogado Sira Rei de Barainian, nebe luta a tu defende nia direito Barain. Há morrer em 1963. A minha direita, cara. E a coronação é a solução. Contente também. Durante a minha relação, que leu, né? Tu, o que a minha vida é bom, tu, a minha, tu, a minha, a boa, tu, a minha, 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 contente. A minha, tu, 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 restituição posse rai provisório né, válido durante Loron Sanulu Nilaran, no durante Loron Sanulu né, advogado Rei de Barainian, hatama fale ação principal ba tribunal, onde decide rai né, estar união ca requerente Sebastião da Silva Nian. Tira observação jornalista GMN terreno, comunidade sobo ona luto nebe didin hokalen, onde hare edifício fom quartel geral Penetelli. Agostinho da Costa, Clementino Maia, GMN.